Olá a todos, estamos aqui para mais um comer ciência. Hoje a gente tá, vai falar de gengibre e saúde, né? Será que o gengibre funciona? Né? Como que a gente vê isso? No episódio anterior a gente falou exatamente né, de água morna. Então vamos lá, vamos falar um pouquinho de gengibre. Então o gengibre, né? Ela é uma substância, né? Uma planta da família das Zingiberaceae. Né? A origem do gengibre veio de Java, da ilha de Java, na Índia e China. O gengibre começou a ser plantado lá, né? o, os europeus descobriram, ele chegou na Europa durante as cruzadas, e no Brasil ele foi trazido para cá no século XVI pelos portugueses. Tá? Então o gengibre acaba sendo uma raiz, né? a gente sabe disso, né? você tem aí uma série de fatores que fazem a gente tem muito na comida oriental também né então que se fala de gengibre o gengibre quando eu procuro na plataforma PubMed que é uma plataforma de pesquisa né porque a ideia do comerciência é trazer realmente o que tem de evidência científica sobre determinado alimento determinado nutriente eu acho artigos sobre gengibre e saúde, eu acho 1.218 estudos. Né? Eu tenho aqui até um gráfico né, dos últimos 10 anos, a gente vê que teve um aumento da procura, né, das publicações de gengibre e saúde. Eu acho que isso é muito positivo. É né? diferente do que a gente discutiu, por exemplo, sobre a Aquamônia, que a gente não tinha praticamente nada. Desses, a gente tem pelo menos 71 estudos randomizados e controlados. O que significa isso? Que eu tenho estudos que foram feitos com toda uma estatística, com um cuidado estatístico, para ver se realmente o gengibre é o único fator que melhora a saúde de determinadas doenças, de determinadas condições. É, eu vou controlar, eu vou ver todos os fatores, eu vou ver se todo mundo que está no grupo que está comendo gengibre tenha idades parecidas do grupo controle, porque tudo isso faz diferença. Então não adianta eu colocar um estudo, por exemplo, de uma determinada substância, que eu tenho pessoas muito mais saudáveis no grupo, muito mais jovens no grupo do que no outro. Isso já tem um viés do trabalho, né? Com certeza no grupo mais jovem, e vai responder melhor. Então, eu preciso que os grupos sejam parecidos, do grupo que usa e o grupo que não usa. Então, só da substância, né, só do gengibre já ter estudos controlados e randomizados, a gente já fica muito mais tranquilo em relação, né, a saber se tem uma evidência científica ou não. Agora, olha que interessante, tem estudos em diversas áreas, né, eu trouxe os que a gente vê mais, em câncer, eu tenho muito mais estudos robustos, estudos importantes, que mostram que eu consumi o gengibre né, de 250 a 500 miligramas por dia. A maioria dos estudos foram feitos com cápsulas de gengibre para a gente ter certeza, mas nada impede que você consuma o gengibre in natura, melhora né, os efeitos da quimioterapia efeitos colaterais do tipo náusea e vômito. Então, muitas vezes o que a gente indica para os pacientes, por exemplo, é que eles façam água favorizada, né? O que, que é isso? Eu pego água, fatio gengibre e coloco ali Em um litro de água. Eu posso colocar mais ou menos gengibre. Você pode colocar o gengibre no teu dia a dia, aí, por exemplo, aqui na minha casa a gente faz muito suco com gengibre. A gente gosta bastante. O gengibre tem um sabor muito peculiar, mais adidinho, né? Nem todo mundo gosta. Mas é algo para quando a pessoa tá com câncer, realmente tem essa evidência científica de que ajuda. É igual tomar um remédio para náusea e vômito? Não, né? O remédio é muito mais potente, mas você pode, de repente, no teu caso, em vez de você tomar um remédio controlar, né, com o uso do gengibre. Eu sempre acho melhor você usar o, a, a substância in natura do que em cápsula. A gente sabe que tem um efeito muito maior. Tem estudos até com 84 gramas, que é muito pouquinho. E uma coisa importante, o gengibre, ele estraga muito rápido. Então, uma coisa que você pode fazer é deixar no freezer, né? Ele vai durar pelo menos três meses, não precisa cozinhar, não precisa fazer nada, ele cru. Você deixa no freezer, aí você tira o quanto você quer usar em alguma coisa. Né, ou no suco, ou colocar na água, e você raspa aquela casca dele com a colher. Então é muito prático deixar no freezer, vai durar mais, você não precisa ficar comprando toda hora e não tem o risco de estragar. tá Então acho que vale a dica aí. E uma outra coisa que a gente vê muito no câncer também é a fadiga. O que é a fadiga? A fadiga é um cansaço é, muito importante. Não, cansaço extremo que as pessoas têm em decorrência do câncer. Muitas vezes aparece pós químio que a quimio pode potencializar isso. Então tem estudos mostrando que além da náusea e vômito, a gente tem uma melhora da fadiga. Mas o que é mais importante para a fadiga é a prática de atividade física regular, tá? Isso realmente a gente tem uma maior comprovação. Tanto que eu coloquei as quatro estrelinhas aí para náusea e vômito do gengibre. Outros estudos aí que eu achei, em termos de gengibre e saúde, foi para cólica menstrual, é, melhora de sintomas de cólica, mas a gente tem bem menos estudos do que no caso do náusea e vômito do câncer. Mas eu acho que vale tentar, se você gostar de gengibre, realmente tomar e período menstrual, ver se melhora. Alguns estudos avaliaram, né, melhora de dor. Com o uso do gengibre, mas a gente não tem tanta evidência científica, tá? Uso em atleta, uso em pessoas que praticam atividade física para melhorar aquelas dores musculares. Uh, já tem alguns estudos começando sobre a flora intestinal mas nada muito importante, muito significativo, e problemas do trato gastrointestinal, a gente não tem um consenso que o gengibre melhore dores do trato gastrointestinal. Então, basicamente, o gengibre funciona, mas o que eu tenho mais evidência científica é para efeito colateral de quimioterapia, náusea e vômito, e alguns estudos também interessantes para cólicas menstruais, tá? Então, dentro aí da nossa do que a gente se propõe, né, para falar de evidência científica, o gengibre tem evidência científica robusta para câncer. Então, diferente, né, do que a gente viu a semana passada, da água morna, o gengibre é uma substância que tem sim evidência científica. Então, para quem gosta, para quem acha interessante, para quem aprecia, a gente tem tanto na Comida japonesa, a gente pode fazer o gengibre in natura e misturar com algum alimento. Uh, algumas receitas de muqueca de peixe levam em gengibre ralado. Vale a dica de deixar no freezer porque dura mais. Tá bom? E é isso. Na próxima semana, na outra segunda, a gente vai falar de aloe vera, babosa, né? Será que a babosa, o comer, né? Estou falando de comer. Ela tem alguma evidência científica? Então, não percam, a gente vai ver, estudar isso, né? Eu vou estudar quantos estudos nós temos, se realmente isso vale ou não vale a pena eu investir na babosa, ou se a babosa realmente é algo que a gente deve usar só externamente para o cabelo, ou para a pele, né? Tem alguns aí ah, é, repelentes que tem babosa, mas a gente conversa melhor. Aí na próxima semana e não se você não viu né, o vídeo sobre água morna não perca. Toda segunda-feira às oito e meia da manhã a gente vai lançar os vídeos e mandem sugestões. Eu já tô com a sugestão aí que a maioria das pessoas é, mandou sobre vinagre de maçã que a gente vai deixar aí para setembro, mas tá. Mandem sugestões do que vocês querem saber se realmente funciona ou não. Muito muito obrigado e até a semana que vem.